Bom dia, Aurora. Bom dia, Aurora. Bom dia. Trabalhar. Bom dia, quem dormiu aqui? Bom dia, Bom nossa, tanta dia. saudade. E a gente vai dormir hoje de novo junto. E Sim. amanhã também. Sim. E você, Aurora, vai dormir onde? Aqui sozinha. Sozinha. Ai, Gabriela, para com isso, meu. Que mania. Você quer meu sustento, meu amor? O que que eu posso fazer, meu amor? O que que eu posso fazer, meu amor? Um temaquinho, um chardão. Que fome. Acabei de sair agora da Gabi. Fiz limpeza de pele, olha como tá meu rosto. Meu nariz tá inchado porque a minha pele tava podre. Coitada da Fê. A Fê que trabalha aqui na Gabi é quem faz minha limpeza de pele. Coitada, hoje ela sofreu. Faça uma limpeza de pele. Como pode ser tão linda essa filhinha, hein? Como pode? Me conta. Voltei aqui pra casa porque eu vim buscar a Aurora. O que que acontece? Se você me segue lá no Insta, com certeza você já viu toda essa tour. Mas Jade e Aurora, que são as minhas cachorrinhas, não se dão bem. Elas brigam muito, enfim, é o maior tour. Já tentei de tudo pra elas conviverem juntas aqui em casa, mas não rola. Então, o que a gente faz é todo fim de semana, uma delas vai pra creche, normalmente a Jade, porque a Jade tem passado a semana na minha mãe. Então, ela passa a semana na minha mãe, de fim de semana ela vai pra creche. Ou a Aurora vai pra creche também, se eu não fico aqui fim de semana, enfim. Mas este final de semana não vai ter creche, então eu vou. E não vai ter ninguém na casa da minha mãe, então eu preciso dormir lá pra ficar com a Jade. Só que eu teria que deixar a Aurora sozinha. Não quero deixar a Aurora sozinha, meu coração fica doído. Então vim aqui buscar ela e umas roupinhas pra dormir na casa da minha mãe com as duas, separadas. Só que a casa da minha mãe é maior, dá pra separar mais facilmente. Ainda assim não é fácil, porque uma quer a outra, é sempre uma encrenca. Mas tudo bem, vou tomar aqui meu café. Tô assustada com a minha pele. Tava muito podre. Eu não tenho espinha, mas eu tenho muito cravo. E ah, tô aproveitando pra lavar mais roupa, porque dá pra ver que o cesto tá precisando ser lavado, né? Tá precisando esvaziar. Gente, tem. Quase. Queimou? Não. Eu e a Gabriela, um programa que a gente ama fazer é invadir a casa da minha mãe quando ela não tá. Porque a minha mãe é uma dondoca, entendeu? Essa é a realidade. Minha mãe é uma dondoca. E aí, aqui na casa dela, tem coisas que na nossa casa, obviamente, não vai ter. E aí, não tem ninguém na casa da minha mãe. Eu vou passar o fim de semana por aqui. Aí, a Gabriela veio aqui dormir comigo. A gente resolveu que vai fazer um risoto com os restos mortais de coisas que tem na geladeira, porque a geladeira está A cura é morte. vazia. Skincare com as coisas da tia Dani. E o que mais? Ai, a escova dela rotatória que seca, que modela. Eu amo aquela escova. Aí a gente vai usar os pijamas de seda da Europa. Detalhe que ela está na Europa. Então, minha mãe é muito chique, meu amor. Aí a gente vai usar a skincare dela, vai usar os produtos de cabelo Vai dormir dela. na cama de milhões Vai dela. dormir, vou usar o Listerine chiquérrimo do Marcelo. Usar a escova de dente rotatória do Marcelo. Nossa, gente, a minha pele, eu tô muito feia nesse É momento. isso. Gente, a coisa mais legal que tem é invadir a casa da tia Dani quando ela tá viajando. É muito legal, É muito realmente. legal. Muito Mas legal. comida não tem nessa casa. Comida não tem. Deixa eu mostrar a geladeira pra vocês verem que eu não tô mentindo. Vamos lá. Detalhe, a Jade tá aqui e a Aurora também. Olha isso, o que que tem na geladeira? Nada. Nada. Tem umas verduras aqui, mas não temos nada, meu amor. Então a gente, na verdade, a gente achou no freezer algumas coisas congeladas. Tem filé mignon, né? O que na nossa casa não Também tem nenhum patinho, não tem. Não tem nem filé de mas mignon tem suíno. filé mignon, meu amor. Então, isso aqui é chiqueza, isso aqui é coisa de restaurante. Tinha queijo congelado e tinha bacon. Então a gente vai usar de um tudo um pouco e fazer um risoto. E vai ficar bom.
Porque não tem outra opção. Já a gente aparece com os pijamas de milhões. E o skincare de ouro. E roubando o vinho. Roubando vinho. Na verdade, é isso aí. Peguei um pijama da tia Dani. Ah, e aqui é só pijama? Ai, é de manga curta. Essa área aqui é de pijamas. Nossa, gente. Lá em casa eu uso só a camiseta que já não... que já é velha, sabe? Olha, a tia Dani é assanhadinha. Olha o tamanho dela. Olha, de tia Dani. Olha. Amiga, olha esse, que gracinha. É porque não me serve. Peguei esse. Até parece que a gente tá fazendo compras, né? Peguei esse, meninas. Ai, esse é regato, não gostei. Tá sujo, né? Tá sujo ainda. Ai, tia Dani, viu? vamos ver. Ai, tia Dani, viu? Nem pra ter o pijama ali. Ai, gostei desse. Ó. Gosto. Gosto. Boa. A minha escolha. Olha, olha. Olhos. Psoríase, hidrata a pele, cicatrização, diminui a tosse, infecção de urina, passa aqui. E o bom daqui da tia Dani é que tem essa luz. Aí você toma banho pisando nas pedras. E eu nem ia lavar o cabelo, porque eu já lavei hoje, mas eu vou lavar de novo, porque aqui é tão bom. Que shampoo que tem? Temos shampoo da L'Oréal. Tchau, tchau, até já. Pijaminha. Check. Pijaminha, check. Que banho, meus amores. Que banho, meu Deus. Que banho. Fizemos agora um skincare. Aurora quer tomar banho também, Aurora. Quer tomar banho, Aurora. Que hoje a noite é de prazer. Faz o que quiser fazer. Pode até subir e descer. Oi. Estamos cozinhando. Miga, o nome da playlist é Top Brasil, porque eu não pago Spotify. Eu não tenho playlist. Olha só, bacon, medalhão, filé mignon, o risoto da gata, graças a Deus, a live aqui rolando, e é isso, né? Se ficou bom a gente não sabe, mas pelo menos tentamos, né, Jade? Terminar o vlog pro YouTube. Peraí, vamos ver a nossa reação, vou deixar vocês aqui. Ah, deixa eu mostrar pro YouTube. Gente, olha como ficou o risoto. Risoto, carninha. Vamos ver se tem gosto. E se tá bom. Vai, que eu quero experimentar junto com você. A carne tá crua, seca. Calma! Não tá de restaurante assim. Mas tá assim? De um iniciante. Tá assim? De um estagiário. Não. Amiga, mas tá bom. Nossa. Come com a carne. Caraca. Eu achei bom, hein? A gente arrasou! Amiga. Gente, ficou uma delícia. Ficou. Ficou o gostinho do bacon. Nossa, a maçaroca deu certo. Amiga, eu gostei muito, de verdade. Eu também. Gente, arrasamos. Muito bom.